Patrick! Ei, eu tenho pés! Esse pessoal deve malhar. Nós queremos uma fórmula secreta. Agora! Afastem-se, cidadãos, porque agora a chapa vai esquentar aqui. Sopro ardido. Ei, espere! Clientes, não, não! Espere, espere, por favor! Senhor super maneiríssimo, acabe com ele. Devíamos ter escolhido outro superpoder pra você, Patrick. Bob Esponja, um herói fora d'água em 3D. 5 de fevereiro nos cinemas.